E aí, galera do YouTube? Beleza? Tranquilo? Eu sou o Carneiro e vou mostrar para vocês como pegar mais duas conquistas aqui no The Final Station. Continuando o vídeo anterior, ainda na missão 1-4, ato 1-4. Lembrando, não se esqueça, nós temos que fazer o ato inteiro sem usar Medkit. Caso você utilize o Medkit sem querer, é só você reiniciar o nível. Não precisa reiniciar toda a campanha, apenas o nível. Lembrando, sempre pegue os objetos para atacar nos inimigos, que é apenas um hit kill. Logo à frente, você vai pegar a comida na geladeira. Comida é muito importante para deixar os passageiros vivos. E sempre abra uma porta segurando para trás, para o lado oposto da porta, para você não ser surpreendido pelos inimigos que correm. E sempre tente matar os inimigos atirando na cabeça, segurando um pouco para cima na segunda alavanquinha. Atirando na cabeça é apenas um hit kill. Nessa parte, você pega a bateria e você tem que levar essa bateria até o painel do trem. Desça no alçapão e fale com o quarto passageiro. Depois, pegue a bateria e leve até o painel do trem. Não se esqueça de pegar o código na parede. Depois de colocar a bateria, insira o código de acesso no painel. Dentro do trem, a gente segue da mesma forma aos capítulos anteriores. Sempre verifique a barra de saúde e de fome de todos os passageiros. Se for necessário, dê comida ou medkit para os passageiros. O painel no meio do trem está danificado. Ajuste o painel até receber a indicação de OK. Até indicar o sinal verde. Não se esqueça do passageiro que está sangrando. Sempre cheque a barra de saúde dele. O passageiro que você vai usar mais medkit. Detalhe importante: no meu caso, eu fiquei com zero de medkit. No painel do lado direito, você consegue fabricar medkit se você tiver os itens necessários. Selecionando a opção Craft, você consegue fabricar medkit. No meu caso, eu fabriquei dois medkit. Chegando na estação, deixe o trem o mais rápido possível. Aqui no ato 1-5, não temos passageiro para resgatar, então apenas iremos terminar a fase. Pegue a cadeira, jogue no inimigo lá em cima. Nesse ponto, você tem que aguardar os inimigos se distanciarem da escada. Após se distanciar, é só você subir e matar todos. No inimigo à frente, ele explode. Então você dá um tiro e tente pegar a maior distância dele. Aqui, pegue o vaso sanitário e ataque o inimigo que corre. Não se esqueça de pegar todos os itens que eu mostro no vídeo.
que você segura o botão de ataque e solte. Ele vai quebrar a parede com um soco. Pegue o código de acesso. E mais à frente, vá com cautela, pois há muito inimigo nessa parte. Após matar os inimigos, subindo a escada você vai pegar um medkit e comida. Aqui nessa parte, você também tem que ir com cautela. Pega as duas caixas, jogue nos inimigos e fique descendo e subindo a escada, matando um inimigo de cada vez. À frente, você vai pegar a chave do cadáver. Opa, eu não peguei a chave. Vai colocar o código de acesso no painel. Agora iremos para dentro do templo. Novamente, cheque a barra de sangue, a barra de fome. E não se esqueça do terceiro passageiro que está sangrando. Sempre cheque a barra de saúde dele. O painel do lado direito dos passageiros está danificado. Nesse painel, você vai selecionar a barra maior, até indicar a opção de OK. Verifique se você está com medkit suficiente. E fique alternando, verificando o painel danificado e verificando os passageiros. Chegando na estação, saia do trem o mais rápido possível. Agora chegamos na última missão do ato, que é o ato 1-6. Aqui iremos pegar o quinto e o sexto passageiro, como também a segunda arma, a shotgun. Nessa parte, não se preocupe com os inimigos, fuja deles pelo lado direito. Aqui você pega a bateria, cuidado com o inimigo explosivo. Aqui você pega a bateria e coloque no elevador. No estacionamento abaixo, utilize a shotgun. Tem uma concentração de inimigo. Nesta parte, alterne para shotgun. Não precisa subir toda a escada. Você pode ficar no ponto final da escada e você fica atirando nos inimigos. Nesse ponto, utilize o mesmo raciocínio da escada anterior. Alterne para 12 e não precisa subir toda a escada.
como não podemos utilizar Medkit, caso algum inimigo impeça de você continuar, é só você reiniciar do checkpoint anterior. Você pode reiniciar sem nenhum problema. Cuidado na próxima sala, que é um inimigo explosivo. Na próxima sala, pegue o medkit e a comida no armário. Logo abaixo, você irá falar com os últimos passageiros. Você vai levar o rapaz que está sangrando e a mulher. Pegue o código de acesso na parede e a comida e o medkit no corpo. Coloque o código de acesso no painel e se você fez todo o ato sem usar nenhum medkit, você vai desbloquear a conquista de 100G, uma conquista rara. Neste último trem do ato, você vai ter dois passageiros sangrando. Então fique esperto com eles. Verifica a barra de saúde deles, verifica a barra de saúde também dos outros passageiros. O painel do lado esquerdo aos passageiros está danificado, é só ficar apertando o botão A, até aparecer a indicação de OK. Então você fica alternando entre os passageiros e os painéis. Se for necessário, dê comida, dê medkit para cada passageiro. Chegando na estação, saia do trem o mais rápido possível. Se você seguiu todos os vídeos até aqui, você vai desbloquear uma conquista rara de 100G, que é levar 6 passageiros para Ristol. A campanha vai continuar no próximo vídeo. Muito obrigado por assistir. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar. Vejo vocês no próximo vídeo. Muito obrigado, valeu, fui!